Vem pra cá, porque hoje é dia de Papo Reto e a gente tem aqui um convidado muito especial. Fala, Tonhão, como você tá, meu irmão? Beleza? Prazer. Bom, senta aí, fica à vontade aqui, que você sabe que a casa é sua. Opa! Aqui não é o programa da Tati, né, que é no final da tarde, mas a casa aqui é sua também. Né? Maravilha! Tonhão, primeiramente, obrigado, bem-vindo ao TVC Agora. Eu que agradeço a oportunidade, Rudy, prazer conhecê-lo também. E muito obrigado pela audiência também, um abraço a todos os telespectadores. Bom, esse local aqui você já se sente bem à vontade, né? Sim, o ano passado eu tive uma experiência maravilhosa aqui. Fiquei durante 6 meses fazendo a apresentação, né, do programa TVC Agora, o que foi uma experiência realmente muito significativa na minha vida, tanto aqui na televisão como no rádio. É. Não, e por falar, né, a gente... convidou o Tonhão a vir aqui justamente porque antes de mim teve o Israel e antes do Israel teve o Tonhão que levou o programa aí. E foi a primeira experiência sua com televisão? Sim, sim. O que você achou? Que nem eu disse, foi maravilhosa. Eu sempre gostei muito de comunicação, sempre fui bastante expansivo e aí já na política há algum tempo, de repente surgiu essa oportunidade no rádio. Aí logo depois que eu fiquei no rádio, 15 dias no rádio, apresentando um programa musical, deu certo dessa apresentação no programa, foi uma experiência única para mim. E assim, eu gostei muito, só não deu para eu dar continuidade em virtude dos meus próprios compromissos políticos. Né? Exatamente, cada um tem que ficar onde se sente melhor também. E é inevitável te perguntar, o que, que você levou daqui... da televisão, o que você aprendeu aqui, a experiência que você teve aqui, não só da área de comunicação, porque comunicador nato você já é, mas da televisão, o que você conseguiu acrescentar lá no trabalho na Câmara Municipal? Olha, além da questão da própria visibilidade, a gente ficou aqui muito tempo, às vezes sozinho no estúdio, por conta do momento da pandemia. Uhum. Então nós apresentávamos o programa num momento delicadíssimo para a nação, para o mundo num todo. E esse contato... pela televisão, pela câmera e transmitir as notícias, as informações para todos que estavam nos ouvindo, realmente foi algo que impactou e me trouxe uma experiência muito valiosa. Então, assim, esse contato com o público, você sair no lugar, falar, você que é o moço da televisão, que às vezes a pessoa não me conhecia como Tonhão, mas sabia que eu era o apresentador do TVC. É, então, né? Foi realmente muito bacana para mim, um engrandecimento pessoal, eu até me animei em fazer outros cursos de comunicação, legal, justamente... Cara. Pela oportunidade que o Grupo RCN me proporcionou ao estar aqui no comando por 6 meses. Não, e ainda bem, eu sou muito feliz de estar por aqui à frente do TVC, que obviamente é um dos principais programas aqui da casa e que tem uma visibilidade muito grande. E aqui, obviamente, apresentando, eu também posso acompanhar um pouco do seu trabalho e de todos os vereadores da Câmara Municipal, porque o nosso trabalho também é informar, correr atrás da notícia, ouvir. Perfeito. Não só a população, que eu sempre falo que a população aqui tem um espaço imenso, é a população que faz programas, eu só apresento, né? E também cobrar do poder público, muitas soluções, enfim. E você tem algumas bandeiras, você levanta algumas bandeiras que eu acho muito interessante. Por exemplo, a dos autistas. Perfeito. Né, que em alguns casos, em alguns locais, não preciso nem fazer comparação aqui, às vezes é deixado para segundo plano, né? Porque muitas vezes não dá voto. Sim. E essa é uma bandeira que você levanta com muito orgulho, né? Desde o início do meu mandato, na verdade já estou no 5º mandato, Rudy, sabe? 17 anos na Câmara Municipal, saí da Universidade Federal no curso de Direito, já como líder estudantil ingressei na política, eu já travava uma luta para os deficientes físicos, para as pessoas portadoras de necessidades especiais. E ao longo do mandato eu fui comprando outras brigas também, como a comunidade surda e depois a respeito dos autistas. Então o projeto de lei que tornou de utilidade pública a Associação dos Autistas aqui em Três Lagoas foi um projeto de lei de minha autoria. E aí uma das lutas na minha bandeira também de campanha foi para criar uma clínica escola aqui. E esse apoio dos autistas foi um apoio agora concentrado por todos os vereadores da Câmara Municipal. Então é algo agora que a gente está lutando e fomos visitar Dourados. A gente espera visitar outras cidades e conversar com a associação, fazer um levantamento preciso de quantos autistas nós temos na nossa cidade, porque são por graus, né? Tem uma situação leve, tem mediana, tem grau de autista severo. Sim, sim. Então, para estar entendendo cada um desses daí, por exemplo, só na Secretaria de Educação, nós temos 160 crianças autistas com laudo. Então é algo realmente que nos preocupa, que nos comove e que faz com que a gente dê essa prioridade na construção, inclusive, de uma clínica escola para autistas,
que a gente possa também construir esse prédio. A Câmara Municipal já deu esse respaldo, esse pontapé financeiro. O prefeito Ângelo Guerreiro já demonstrou sensibilidade. Prova disso que foi a Secretaria de Saúde e a Secretaria de Educação nessa visita técnica. E a gente espera ter grandes avanços, importantes avanços nos próximos meses aí, para essa comunidade que realmente necessita do auxílio do poder público. Não só a criança, o jovem, o adolescente ou o adulto autista, mas também os pais que estão ali precisando desse amparo, desse suporte. Então essa foi realmente uma das lutas que a gente travou, que a gente continua travando e a gente vai poder comemorar ainda nesse mandato. Que legal, que tomara que dê certo. Também tem, além dos autistas, né, a comunidade surda também tem bastante, sim, tem tido bastante apoio. Um projeto de lei de minha autoria que se transformou em realidade, foi subscrito pela vereadora Silene também, é a Central de Interpretação de Libras em Três Lagoas. Quer dizer, essa comunidade não tinha nada aqui na cidade. E o prefeito Ângelo Guerreiro teve essa sensibilidade. Então, o surdo precisa ir no hospital, o surdo precisa ir no banco, o surdo precisa ir no posto de saúde. Ele não tinha ninguém para acompanhá-lo e poucas pessoas têm esse conhecimento de fazer a interpretação dos sinais, né, de Libras. Então, por conta disso, hoje nós temos uma central. Alguém da comunidade entra em contato com a central e um representante da prefeitura, um servidor da prefeitura, um intérprete acompanha esse surdo até o local de destino, onde for necessário. E com isso, quase 1000 pessoas já foram atendidas nesses últimos 2 anos, o que realmente nos comove bastante. É o mesmo caso da Casa de Apoio em Campo Grande, que dá atendimento às pessoas que fazem tratamento de saúde na capital. Nós temos esse ponto. Então, uma casa... Agora, como que funciona essa casa de apoio? Ela é mantida pelo município de Pela Três Lagoas, prefeitura. Para quem sai daqui e precisa, por exemplo, ir para Campo Grande fazer o perfeito tipo de todos os tipos de tratamento. A prefeitura disponibiliza ônibus de segunda a sexta-feira. Esse ônibus sai aqui meia-noite, aí ele volta 4h30, 5 horas da tarde. Lá em Campo Grande chega, tem uma van que leva esses pacientes, normalmente são 25, 30 pacientes por dia, leva esses pacientes para os hospitais, né, que eles precisam fazer esse tratamento e durante esse período a casa lá dá esse apoio. Tem pessoas que ficam posando lá. Então todo esse suporte é dado pela Prefeitura Municipal de Três Lagoas. E é mantida pela Prefeitura Municipal de Três Lagoas. Exatamente. Nós temos 3 servidores lá, a Prefeitura paga o aluguel, a Prefeitura paga água, luz, dá alimentação, oferece esse transporte e dá o que é necessário para que a pessoa tenha um mínimo de dignidade para ter esse atendimento. Porque muitas pessoas fazem tratamento radioterápico exemplo, ficam 30, 40 dias seguidos. Então isso também foi uma grande conquista, ainda do meu primeiro mandato, e o prefeito Ângelo Guerreiro aumentou esse serviço, expandiu esse serviço, ampliou, dando ainda mais conforto. Então, eu fui semana passada lá fazer uma visita técnica, voltei de lá bastante emocionado, inclusive. Que legal, que legal. Tem que ter essa sensibilidade também com a população, porque muitas vezes as pessoas estão tão carentes desse tipo de serviço, né, que quando recebe isso, é uma gratificação. E algumas pessoas nem têm conhecimento, porque elas precisam fazer o tratamento em Campo Grande, que é referência. Aí ela não tinha dinheiro para transporte, não tinha dinheiro para alimentação, não tinha dinheiro para hospedagem. Como que fica? Hoje não. Hoje o Poder Público de Três Lagoas, a Prefeitura Municipal, via Secretaria de Saúde, com o suporte da Secretaria de Administração e de Assistência Social, dá toda essa infraestrutura, o que é imprescindível na vida dessas pessoas. E é legal a gente falar disso também, divulgar, porque às vezes alguém que está acompanhando aqui o TVC agora não tem o conhecimento desse tipo de serviço oferecido pela Prefeitura Municipal gratuitamente. A população fica sabendo aqui no TVC agora. Tonhão, muito obrigado. Eu que agradeço. Valeu mesmo pela vinda aqui, pela visita. As portas estarão sempre abertas, né? Aos internautas, aos telespectadores e ao grupo RCN de Comunicação, mais uma vez, obrigado por essa oportunidade. Para a gente falar um pouquinho de política, dizer o que a gente está propondo, o que a gente já propôs e também a função minha de líder do prefeito Ângelo Guerreiro na Câmara Municipal, que exige bastante tempo, bastante cuidado, mas que eu estou contando em demasia com o apoio dos vereadores. Muito obrigado, Rudy. Valeu, prazer aí e sucesso. Tamo junto. Olha, a gente vai por intervalo, mas volta já já. Não sai daí, não.